Ai, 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 ai. Esse é o Henrique, saiu no pau. O pau já torou ali, no começo. O Ivan vai pro Henrique, pode ter certeza. Lá vem ele. Ó, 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 tem que fazer gesto pra câmera. E lá vem o Henrique. A meio por hora. Ó, o doutor, velho, no pau. E o Henrique já tá acelerando. Minha nossa senhora. Não, não, o que é não, aquilo? Não. Vai, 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 acelera. Lá vem o carro. Lá vem o carro. Porra, louco. Tanta palavra lá pra ele. E o Henrique? O Henrique começou devagar, tá acelerando. O menino vai. O menino vai acelerar. Acelera, Henrique! Já deu briga por posição ali, ó. Ai, minha cerveja, vai cair. Por causa da minha cerveja. Sei lá, vem o Henrique. Quando você menos espera, ele aparece, ó. Sei lá, vem o Henrique de novo. Henrique! Direito. Atenção, olha lá, ela vem, olha o traçado, olha o traçado pegando vaca, olha o Guigui pegando vaca, olha lá, olha lá, vai por dentro, vai por dentro. Ivânio preferiu ficar na defensiva, ficou lá atrás. E lá vem o Henrique. Veja, já vem o Henrique. Olha a habilidade do garoto. Esse menino é bom. Lá vem os meninos. Olha só os meninos lá na frente. Dr. Castro vem que vem lampinha na traseira. Tá comendo o óleo do menino. Bravo! Alex, já tá na hora de colocar os dois. Pensa num doutorzinho barbudo bravo. Agora, agora. Vai ser. Ah, abriu demais, Guigui! Dr. Castro tá nervoso, tá perdendo o controle do kart. Você viu que ele derrapou duas vezes pra fazer essa curva. Isso não é normal. O psicológico dele tá afetado. Final de corrida é assim, todo mundo cansado. Entendeu? E o Henrique vai atrapalhar. Dr. Castro vem por dentro. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Linha de três. Linha de três. Aguinaldo fechou. Vamos ver se vai dar X. Deu X. Se saiu bem, muito bem. Calculou bem a ultrapassagem. Conseguiu manter a ponta. Dr. K se perdeu. Agora o Ivânio vai dar dor de cabeça. Mais duas voltas no outro lado do Ivânio. Mais duas voltas. E o Ivânio vai. Vai ser o causador da confusão. Vai ser duas voltas por agora. Vamos ver se isso aí vai ser amigável ou não. Não vai ser amigável, não. Puxou pra dentro. Minha nossa, que é isso? Foi abusado. E deixou os dois no meio. Foi muito abusado. Foi muito abusado. Ei, Guigui! Mas a habilidade do doutor é outra. E lá vem o Ivani. Henrique deu no muro dessa vez. Muito bem, Henrique. Muito bem. Alguém tinha que dar no muro, pô. Para alegrar a festa. Não tinha graça nenhuma. Henrique vem aprontando. Já virou pra direita. Já virou pra direita. Doutor. Doutor campeão. Muito bem, campeão. Ai, mano, o mestre.
Antônio. Henrique, você tava acelerando, seu filho da mãe. Hoje eu tava. Esse aqui eu peguei e demorei pra ficar de carro. Tava comendo, tava devagarzinho. Devagarzinho, foi pegando gosto. De repente tava vendo. Ganhou, gostou da velocidade? Ele cabo colado, falei: que isso? Espetacular, cara. Tá marcado mais uma vez. Aí eu tô dentro. Daqui a próxima vez a gente vai marcar outro. É que eu falo. Eu falo entre as cartas e o cabelo. Eu não consigo definir qual que é esse vai, de vento. Vai levar meu piado, vai ficar louco por isso. Pô, se eu dia que ligar ele, então tome o maior cuidado conosco. Ele entrou por fora e saiu arrebentando. Doutor Caso parou, que punição! Que isso? Olha o espaço ali, ó. Abre. E aí segurou o cara. Aí segurou o Doutor Caso. O bicho vinha lambendo atrás assim, ó. Você só via a traseira dançando, Doutor Caso. Falei, ele tá louco. Ah, aquela curva. É, porque desse bicho. Aquela curva ali é muito difícil. O pau a pau era um pouquinho mais ligeiro que ele. Parece que. É na reta lá, você viu que você saiu os dois na reta aqui e você saiu na frente no final da reta. Porque o teu kart acho que andava um pouquinho mais. Eu acelerei. Ele é mais leve. Mano, não tem tamanho, né? Isso flutua. Atenção, vamos lá ver como é que ficou a classificação.